I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Vim agora aqui pra sala, né? Tá bem bagunçada. Vou varrer, gente, aqui. O tapete não vou tirar. Vou bater aí a manta, que a manta tá ali, que eu coloquei essa semana, tá? Vou dar aquela limpeza e organização por aqui, né? Gente, ó. Gustavo andou picando aqui papel, fazendo pipa. Ó, tá todo bagunçado. Aqui é o caderno dele, que ele tirou. Ó o quarto, como é que tá ainda, né? Tem que abrir aquela janela. Sabe, gente, ó. Vou dar aquela organização aqui do quarto dele também. Aqui. Eu já até tirei, gente, a moto pra fora. Que tava na sala, né? E, gente, também vou organizar aqui o quarto dele também, ó. Tá? Vou passar aqui um pano. Barrei esse tapete. Já coloquei ali a vassoura. E o rodo. Porque, gente, choveu agora. Caiu uma chuva e molhou. Entra água, né? Chuva com vento. Aí molhou um pouco aqui. Aí eu vou puxar com o rodo e passar o pano. Entrou bastante água. Mas daqui a pouco, né? Já seca. Deixei até minha sandália escorrendo lá. Eu saí, aí molhou também. E é isso, né, gente? Ó. Vamos fazer aquela limpeza e organização por aqui, né? Pra deixar a casa toda limpa e organizada. Aqui também vou varrer, ó. Gustavinho colocou a bicicleta dele aqui. E abrir, gente, a porta, né? Pra correr um vento, uma claridade pra dentro de casa. Quando eu gosto de casa escura, eu só abrindo as janelas, abrindo as portas mesmo, né? E é isso, gente. Agora vamos organizar aqui a sala. Depois que eu terminar de organizar a sala, eu vou pro quarto de Gustavo.
bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. E, gente, ó, já varri aqui o tapete, ó, ficou limpíssimo, né? Organizei aqui o sofá, não passei pano aqui, gente, hoje. Varri a área, ó, passei o pano com desinfetante, porque como molhou, né? Aí, ó, já abriu o sol, né? Já tá fazendo sol. Aí puxei meu tapetinho pra cá, porque se chover não molha, ó. Mas aqui, gente, já organizei tudo, já tá tudo limpinho. Aqui fiz só passar a vassoura mesmo e... Aqui também, gente, fiz só passar vassoura, eu não passei pano, né? Mas tá tudo organizado, né? Graças a Deus aqui, tirei as coisas que o Gustavinho... tirei os papel que ele picou, né? Com a tesoura e tudo, os palitos, ó. Tirei tudo, passei um paninho aqui. Só que mesmo, gente, ó, tá? E organizei lá o outro aparador. E, gente, por aqui já finalizei, né? A limpeza e organização. Aí agora, meninas, eu vou aqui pro quarto dele, pra depois, ó, eu vim pra cá, ó, pra sala de janta, já andei tirando algumas toalhas do banheiro, roupa aqui do quarto dele também. E já fiz manutenção do banheiro, pra adiantar. Deixa eu ligar aqui a luz. Ó, gente, o banheiro tá todo cheirosinho, limpinho, ó, passei aqui a vassoura, passei o pano também, limpei o vaso já, ó, tá todo limpinho, né? Já dei aquela manutenção de limpeza, bem boa aqui no banheiro, que tem que dar todo dia, né, gente, ó. Já limpei aqui a pia, passei um paninho aqui no espelho. E é isso, né, gente, ó. É, aos poucos a gente vai organizando a casa toda, né. Vai fazer faxina e no dia seguinte já vai mantendo, pra não acumular tanto. Então aqui, agora eu vou pro quarto dele, gente, pra depois eu vir pra sala de jantar. You should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold. You're so close. No, I can't forget. No, when I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now, and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow, and the music was so loud. Didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. You walk by. Girl, you should wear a name tag.
does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Fiz a manutenção de limpeza no quarto dele, varri, passei o pano aqui pelo meio onde tava mais sujo, tá? Pra semana já vou ter que tirar esse tapete, ó, que já tá ficando bastante sujinho, e vou trocar a roupa de cama dele, meninas, mas lá pra terça-feira eu vou fazer isso, tá? Ó, puxei aqui a cortina, organizei lá os ursinhos lá em cima, né? E tá assim, gente, o quarto dele, ó, todo limpinho, organizado. Aí peguei, gente, coloquei a mesinha aqui, coloquei o urso em cima. E o puff, gente, tá aqui com o ventilador porque já fica tomada aqui por trás. Mas aqui também tem, sabe? Se quiser colocar, ó, tem outra aqui. E tá assim, né, gente, ó. Andei organizando aqui o guarda-roupa dele, ó. Aqui fica cueca, meia, né? E aqui, gente, fica calção do dia a dia, short assim, sabe, ó. Essa outra parte aqui também fica as camisetas, regata, ó. Tá? E aí, nessa parte, gente, as camisas, fica a camisa aqui, ó, tá? Ó, organizei todas, ainda tem lá na lavanderia pra tirar, pra colocar aqui. Os ganchinhos peguei lá, os cabides peguei lá da loja, né, que eu tô vendendo mais roupa, peguei pra eles, esses pequenos, são perfeitos pra colocar a blusa, até pra gente mesmo no guarda-roupa. E as camisas dele, porque colocar aqueles grandão não dá certo. E aqui ficou calça e bermudinha assim, ó, tá? E aqui ficou o lençol dele, ó, vou deixar aqui enroladinho. Aqui ficou os tênis, tá? Ó, aqui, gente, foi ele que desenhou e colocou aqui, ó. Colou com cola quente, né? Até falei, Gustavo, você vai estragar o guarda-roupa, mas eu achei que tinha colocado na porta. Mas foi aqui dentro, ó. É os desenhos dele, ele desenhou aqui o Saci, pererê, ó. Saci, escreveu aqui. Eu deixo, né, gente? O guarda-roupa dele, é dele. Só não gosto quando ele risca, que nem às vezes ele risca aqui, ó. Tá, ó. Aí não vai sair com caneta, né? Mas é os desenhos dele que ele faz, ó. Aí eu deixo, tá aqui por dentro. Ele... é coisa de criança, né, gente? Aí ficou assim o quarto dele, né? Todo organizado e limpo. Aquela manutenção de limpeza bem boa por aqui, tá? E agora, gente, eu vou pra sala de janta.
That's why I wrote you a letter, 'cause you see I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend to the end. And I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Fez a organização, né? Ó, tudo limpinho, organizado. Gente, ó, aqui no cantinho do café também eu limpei, limpei o espelho. Aí fui só passar a vassoura aqui, gente, ó, tá? E passei o pano, tá bom? Passei o pano, não mostrei pra vocês, mas varri aqui. Aí já tirei o lixo, gente, pra cá, ó. O chão tá livre aí, não tá sujo. É, essa isca que cai, depois eu apanho, eu passo a vassoura, né? E coloco lá no cantinho, porque o lixinho tá aqui, ó, tá? Por trás da vassoura. Depois eu varro e jogo pra lá de novo, né? E passo o pano, né, meninas? Mas já adiantei, tirando só o grosso aqui do meio mesmo, ó, tá? E eu, aí eu aproveito e já passo pra lá, as cachorras bagunçou o tapete. Aqui, gente, eu não vou mexer. É roupa limpa, tá? Roupa limpa não, gente. Roupa suja e aqui é roupa limpa. Pra mim colocar lá no balde. Aí estendi aquela toalha, aquela manta do sofá que eu coloquei pra lavar, ó. Aqui tá sol, não é sol. E já estou na cozinha, sabe? Aqui já é pós-almoço. Já terminei de limpar tudo aqui que eu mostrei pra vocês, né? A frente da casa, que choveu, molhou lá a área, gente, ó. Aí acabei de limpar aqui. Mas antes, gente, eu limpar aqui. E o quarto de Gustavo, né? Que eu fiz a manutenção de limpeza. Aqui continua limpinho, tá, gente? Ó, só apaguei a luz, que tava a luz acesa. Eu fui lá pro mercadinho, gente. Passei, fiquei lá um bom tempo. Já cheguei, já era hora de almoço. Tava morrendo de fome. Aí o que eu fiz, gente, bem rapidinho, sabe? Eu fiz um estrogonofe de carne, ó. Ficou uma delícia. Larissa não tá em casa hoje. Então fiz só pra mim mesmo. Gustavo não quis. O marido comeu porco lá no mercadinho. Um porco que ele trouxe aqui pra me fazer, né? Eu fiz e ele levou pra lá. Gente, aí comi um pouquinho de estrogonofe. Até com cuscuz que tinha na geladeira. Foi meu almoço. Aí o que eu vou fazer, gente? Olha a bagunça. Olha a bagunça que tá a minha cozinha. Só Deus minha calça. Chega, eu tô aqui. Porque tem dia que a pessoa não quer fazer nada, né? Hoje mesmo, porque eu parei, né? Quando eu tô naquele pico fazendo as coisas. Eu não gosto de parar, né? Aí, cheguei do mercadinho. Aí almocei, bateu aquela preguiça. Aí descansei um pouquinho. E agora já é 2 horas da tarde. E preciso, gente, limpar minha cozinha. Que eu não gosto de ver assim, ó. Suja, bagunçada. Tem louça pra guardar. Só aqui que não tá bagunçado, sabe? Mas, ó. Aqui tá só pela... Deus não desacuda. Então, o que eu vou fazer? Criar coragem e limpar, né, gente? Porque se eu não limpar, quem é que vai limpar, né? Sou eu e eu mesma, né? E eu vou começar logo já tirando as coisas sujas, né? E limpando aqui essas bancadas. Vou tirar esse estrogonofe agora daqui dessa panela, colocar no Marinex, né? Pra botar na geladeira. E é isso, né, gente? Vem cá, Gustavo, falar com as meninas. Oi, Gustavo, hoje tá em casa. Eu não acredito que tu não chegasse com planta, menina. Eu achei lá no quintal, pra que eu não ia trazer. Meu Deus do céu. Aí já vai lá pro beco pra plantar? Vai? Eu tô com preguiça pra tudo. Tu tá aí com vontade de mexer lá, vai, bora. Já vai lá pro beco, gente. Brincar não. Plantar, né, Gustavo? Tô dizendo, gente, é assim, ó, tá? Toda na casa mesmo, mas deixa, vai lá brincar lá no beco, eu deixo, né, gente, que nem eu comentei aí no vídeo aí passado com vocês, quer ver? Cadê ele? Oh, já tá aqui. Tu já tá aí. E as cachorras vêm pra cá pra brincar. Ó, Gustavo, um cocôzinho aí, ó. Cuidado pra não se sujar. Daqui a pouco eu vou apanhar. Olha isso, logo. Que vai ver com minha outra 9 horas. Ei, ficou mas... pelada. Come tudinho, né, Gustavo? Ela tá tão bonitinha essa daí. Ainda tava. Era aquela pequenininha que botava flor? Sim. E o pé de pimenta, tá vivo ainda? Tá, que eu deixei empendurado.
problema. Que cada... a folha tá caindo muito, eu achei que era Marie, que ela tava engolindo quase todas as plantas. Tem que comprar um brinquedo pra Marie, Marie. É, né? Pra ela parar de... É, deixa aí, sim. Vai aí, organizar. Pronto, gente, ele vai ficar aí, pronto. Ele passa um bom tempo aí mexendo, aí suja o beco, aí às vezes eu vou lá e apanho e deixo, né? E é isso, né, gente? Vou cuidar aqui, porque já tá me batendo aquela preguiça. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. I don't know how to act.
don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Be happy. How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come take my hand, you're all that I have.
okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All the scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers. Já terminei, ó, de faxinar minha cozinha. Nem parece aquela cozinha bagunçada, né, que vocês viram aí logo no começo do vídeo aqui, gente, limpando a cozinha, tá? A cozinha agora está limpíssima, graças a Deus, gente, ó. Deu uma boa organização nela mesmo. Limpei aqui o fogão, coloquei a bandeja, trouxe minha plantinha de volta, que sempre, gente, quando eu vou colocar a bacia pra colocar a louça, e tinha muita louça, eu tirei ela daí, né, pra não machucar. Aí ela tava lá fora, né, levando uma claridade. E aqui, né, meninas, terminei tudo. Só não limpei as prateleiras hoje, gente. Tá? Foi mais aquela limpeza e organização mesmo. Aí, meninas, acabou a manteiga, ó. Aí já lavei aqui meu porta-manteiga. Ó, lavei todinho, gente. Tava bem sujinha mesmo. É, porque, querendo ou não, fica engordurada essa borrachinha, ó. Tá? Mas limpei já ela aqui. Coloquei aqui a espatulazinha, ó. Tá, gente? É, depois eu vou ver se eu compro o joguinho com 4 dela, que tem separado, pra deixar aqui em casa. É, que é bem mais prático pra tá tirando manteiga e tudo, né? Ó, eu vou deixar ela aqui no cantinho. Vou ajeitar aqui. Deixar ela aqui nesse cantinho aí, gente, tá? E tá assim, meninas, ó. Tudo limpo, faxinado, né? Dá gosto de ver agora tudo organizado. Passei aqui o pano bem pelo meio mesmo, tá? Que no chão não tá sujo. Pra tá jogando água. Aí o tapete deixei o mesmo, pra semana eu vou estar tirando, tá? Mas, gente, tá assim a cozinha. Peguei o paninho que tava aqui de enxugar as mãos e tudo, eu já tirei e coloquei já lá na lavanderia pra lavar. E já coloquei outro aqui, ó, separei já um bem limpinho pra tá enxugando as mãos, né, quando lavar ali na pia, ó. Aí sempre tô pendurando eles aqui nesse puxador do armário, tá, gente? E tá assim, ó, gente, ó. Tá precisando colocar algumas coisas aqui pra repor, que é como aqui eu coloco massa de cuscuz, tá? Coloco biscoitinho, quando Gustavo abre, ó. Aí sempre tô colocando esses potinhos aqui. E é isso, né, gente? Aqui, ó. Guardei os pão. Depois de manhã tá aqui. Então eu deixo no saquinho mesmo, faço só colocar aí dentro do porta-pão, tá, meninas? E tá assim a cozinha, limpíssima agora, né, organizada, né, gente, graças a Deus. E aqui também, né, gente, ó, passei um paninho. Quando for amanhã, eu vou estar trocando a água do meu pé de bambu e jogando água nessa, gente, em cima da geladeira, tá? Mas tá assim, né, gente, graças a Deus, já terminei aqui, né, por hoje. A casa toda limpa e organizada, né, mostrei um pouco pra vocês. Faxinei, gente, aqui minha casa, decorei um pouco, né, com as coisas que eu já tenho. Aqui a mesa eu já tinha mostrado pra vocês, né, que limpei. Aqui também o cantinho do café, gente. E na lavanderia, eu também passei a vassoura e o paninho pelo meio, quando eu varri aqui a cozinha. Na lavanderia, eu varri aqui, né, passei o pano. Deixa eu passar pra cá, porque se não fechar o portão, as cachorras fogem. Aí já tirei essa roupa suja que tava aqui, botei lá no baldo. Ficou só essas pra me levar lá pro guarda-roupa, tá?
E aqui, gente, ó, deu uma organizada na ração das cachorras. Falta colocar água na vasilha delas. Eu vou colocar agora. Aí aqui, gente, enchi de água a vasilhinha delas, né? Eu deixei aqui no cantinho, ó, tá? E tá assim, gente, ó. Tudo organizado, casa toda limpa, né? Graças a Deus, né? E é isso, gente, por hoje, né? Aqui não tá tão bagunçado, porque essa semana deu uma faxina bem completa. Até compartilhei com vocês, né? Que mostrei. Aí ficou a manta lá, essa toalha que tá secando e a máquina tá lavando roupa, gente. Aí, no correr do dia, eu vou colocando roupa na máquina, eu vou botando pra secar, tá? E é isso, gente. As cachorras tá dormindo na caixa dela, na casinha. E por aqui, né, gente? Graças a Deus, já dei de conta aqui da casa. Geladeira, até limpei a geladeira por fora, né? Passei um paninho. Aí, dei uma organizada aqui também, gente. Já passei um pano aqui pra ir mantendo a geladeira organizada, né? No correr aí do dia a dia. Aí sobrou estrogonofe, ó, tá? Aí eu coloquei aqui nessa tapaué, porque quem quiser à noite esquenta e come. O chavinho tem sujado aqui, gente, com laranja. Aqui é uma paçoca. Davi ama essas paçoquinhas, gente. Se ele vir, ele come. E é isso, né, gente? Já andei organizando aqui minha geladeira, passando um paninho com álcool, pra ir mantendo a limpeza, né? E passei aqui nela também, gente, aqui na frente. De chegar em casa, né, virar a cama pra mostrar pra vocês. É, as comprinhas que eu fiz aqui por lá, né, que tava precisando, gente, já é um pouquinho tarde, porque a gente já foi tarde também, né, então a hora no instante passa, gente, né, e é isso, né, eu comprei aqui, gente, lá no atacadão, um filézinho de peito, ó, tá, eu já vou logo colocar já na geladeira, no congelador. Comprei também, menina, as polpas de goiaba, ó, tava R$ 9, essas aqui, gente, comprei de unidade mesmo, ó. Comprei cinco de morango pra bater com leite, eu acho bom. Sabe assim, ó, um desse com leite e um pouquinho de açúcar, né? Dá um copo assim de 470 ml, fica uma vitamina bem gostosa. E também, gente, o Gustavinho tava lá e pediu pra trazer pra ele de açaí, ó. Aí eu peguei 4, tá? Um pouquinho de fruta, né, que a gente gosta. Aí 4 calabresas, assim, ó, o pacotinho. Aí peguei um iogurte desse, ó, da Nestlé. Aí peguei também, gente, ó, uma manteiga. Tinha dessa, gente, daquele de pacotinho, só que eu não quis, né? Eu vou pegar essa mesmo pra colocar aqui, ó. Faz só tirar a tampa e jogar ela, né? Aqui dentro. Peguei essa outra aqui, ó. Também bem gostosa. Eu peguei da Vale Dourado esse mês. E dura que só, gente, aqui em casa. Aí 3 pacotinhos de massa de bolo, ó, de chocolate, também tá fazendo aí pra lanchar à tarde, né? Aqui dá pra fazer 3 vezes, ó, né? Aí o marido pegou essa laranja, né? Vamos ver se elas são boas. É, pegou também, gente, laranja, ó, pegou algumas laranjinhas. Eu peguei cebola e alguns empanados, gente, porque faz tanto tempo que eu não comi empanado. Aí eu disse, não, vou levar alguns empanadozinhos, ó. Aí peguei aqui, eu acho que bem uns 12 empanados, tá? Essas foi as comprinhas, gente, que eu fiz lá no atacadão. Tá bem simples mesmo, gente, bem rapidex mesmo aqui. Eu nem gravei lá no atacadão, né, pra vocês, mas peguei essas coisas lá. E lá no Carrefour, gente, também eu não gravei quase nada, eu acredito, eu nem lembro, mas eu acho que eu nem gravei, gente, pra vocês lá. Eu peguei, o marido pegou, gente, essas peras que tava na promoção, ó, tá? Pegou um bocadinho, ó, tá? Vou higienizar elas amanhã, porque aqui já é a noite, eu não vou fazer isso agora. Pegou mais laranja. Ó, ele pegou no atacadão e pegou lá no Carrefour também. Aqui é um cacto, gente, e trouxe uma planta. Socorro, ó, o vício das plantas. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Cá, né, gente, pra mesa pra ficar melhor. Ó, porque veio algumas coisas lá do mercadinho que a gente pegou lá no atacadão, gente. Aí eu esqueci de colocar o cacto lá na frente junto comigo. Oi! Eu peguei essa peperona, o que, gente? Peperona variada, né, ó. Eu tinha uma dessa, gente, mas ela morreu. A bichinha veio tão imprensada que teve algumas folhinhas que caiu, mas ela tem um bocado de pé, ó. Tem um bocado de pé que dá pra mim arrancar, né, e plantar no outro vasinho, se eu for querer, ó. É só tirar, né, tirar aqui de baixo.
E, gente, tá bem seca, tá? Tá seca. Vou jogar água nela daqui a pouco. E aqui, gente, foi o cacto, ó, que eu peguei. Esse aqui eu também já tive dele, gente. E ele morreu, né? Não tive muito cuidado. Mas agora vou ter mais cuidado com esse, ó. E ele foi R$ 10, gente. Essa daqui. E essa foi de 17. Tá? Tá na promoção, ó. Mas aqui, gente, dá pra fazer um bocado de mudinha. É só arrancar e plantar, né? Essa eu vou jogar água nela e já vou pendurar. Aqui foi o sapato que o Xabin que ele tirou e deixou aqui. Vou colocar aqui. E é isso, né, gente? Já tá um pouquinho tarde e tudo. Eu vou levar lá pra lavanderia essas coisas. As coisas geladas eu vou estar colocando já na geladeira. E amanhã, né, eu termino de organizar. Aí aqui, gente, é no dia seguinte, tá? Como eu cheguei ontem tarde, também, gente, já foi tarde, né? Dei um pulinho lá no atacadão pra comprar algumas coisas que tava faltando. Até a laranjinha cravo, gente, já chupemos. Eu vou colocar aqui a laranja. Juntar as bananas, que essa semana eu coloquei, tava verde, ó. Já amadureceu tudo. Aí vou colocar aqui, né, na fruteira. Pra organizar. Já coloquei as outras coisas na geladeira. Tem dois limões, vou colocar aqui. Vou levar aqui pra bancada. E aqui, gente, ó. Vou colocar a manteiga no pote que eu sempre coloco, né, ó. Eu lavei com água quente e dei uma esquentadinha na água, gente. E lavo, né, pra tirar toda a gordura. Eu acho que fica melhor. E a tampinha também, ó. Aí já vou colocar, né, aqui a manteiga. E esse aqui, gente, ó, eu já. A outra, eu tirei a tampa e deixei aqui direto. Eu fiz só cortar com a tesoura. Porque cabe perfeito, ó. Tá? Se quiser colocar na geladeira, coloca. Se não, deixa aqui mesmo em cima. Não derrete, né? O tempo também tá um pouco frio. Ó. E encaixa perfeito e veda, tá? Eu vou deixar aqui no cantinho. Aí vou deixar aqui, meninas. Ó, de usar já tá aqui. E se eu vi que ela vai derreter muito, eu coloco na geladeira. Aí agora eu vou colocar essa aqui, ó. Pronto, meninas, coloquei a manteiga aqui, ó, tá? Já passei um paninho que sujou. Aí aqui, ó, tá toda limpinha. Sempre mela, gente, essa borrachinha aqui veda. Veda super bem aqui. E sempre coloca aqui, né, gente, nessa bandeja. Dá pra pegar pra fritar ovo, né? Fica muito gostoso. Passar na tapioca também. E é isso, né, gente? Já organizei minhas coisas. As plantinhas tá lá na lavanderia, tá? Vai ficar pro próximo vlog, né? Eu mostrando elas pra vocês lá, jogando água e tudo. Tá, gente? Mas por aqui já organizei, guardei a calabresa, as outras coisas na geladeira. E aqui, né? Já coloquei na fruteira as laranjas. Tá? Que as laranjinhas de cravo a gente chupou ontem mesmo à noite. Porque era só cinco, gente. Se eu não tô enganando, era quatro. Não era pouquinha. E essa aqui, né? As laranjas já deixei aí pra gente tá chupando, né? No correr do dia eu fazer suco. Aí, gente, né? Já organizei as compras que eu fiz, né? Umas comprinhas aqui por lá, gente, que tava faltando. Só algumas besteirinhas mesmo, que nem calabresa pra colocar no feijão, que eu já quero estar usando amanhã, né? Pra estar fazendo feijão aqui e estar usando. Algumas frutas, né? Que eu mostrei pra vocês. Foi as pera, as laranjas e tudo, né, gente? Então, a gente já foi um pouquinho tarde, já cheguei à noite, mas graças a Deus deu certo, né? Fiz minhas comprinhas. E compartilhei um pouquinho com vocês, tá? Espero muito, coração, que tenham gostado, tenham me acompanhado um dia aí da minha faxina na casa, né? Que eu fiz. Mostrei pra vocês. A sala ficou limpíssima. A cozinha também, né, menina? Tava bastante sujinha. E ficou limpa, né? A cozinha e tudo. Mostrando aqui um pouco da minha limpeza e organização da minha casa, tá, gente?
Espero muito de coração que tenham gostado. Já convido a se inscrever. E até o próximo vídeo, né, gente? Se Deus quiser, vou estar aí no correr dos dias, gravando um pouquinho da minha rotina aqui de casa, né? De dona de casa. E estar aqui mostrando um pouquinho para vocês.